Fala pessoal, sou o Sheik e vamos aqui para mais um vídeo de estudos no Mini índice, no Mini Dollar. Se você não é inscrito aí no canal, peço que inscreva-se no canal para você assistir esses vídeos aí que eu vou deixar disponível na playlist na descrição desse vídeo. Aqui embaixo desse vídeo aí você vai ali tem uma tem escrito ali uma descrição do vídeo e abaixo dele tem, tem algumas coisas ali que interessam, que é para abrir conta. É, galera, já é o fluxo direto De tudo que você precisa do mercado Você quer abrir conta, você tem material gratuito Você tem tudo Nesse material aí, tem uns vídeos que só Inscritos conseguem assistir os vídeos Então, primeira coisa aí, dá um tempinho Inscreve-se no canal Ativa o sininho Pessoal aí que quer Perguntou, falou para mim que não consegue Não tá recebendo os vídeos, verifique se você tá inscrito Aí você escreve aí No canal e Compartilha o canal aí, estamos crescendo, nosso EAD top, cada vez mais top, tá? Assim tá bom, tá selecionado, o nosso treinamento presencial select, tá aí também, tá? Pra junho, quem quiser participar, treinamento presencial select, aguarde aí, entra lá na lista de espera, é, entra no nosso grupo ou ali no Instagram, na, tem a lista de espera, no, na link da Bill, aí maiores informações lá daqui a pouco estão sendo passadas, tá? Ah, vai abrir inscrição só no final do mês, o treinamento é o meio do mês que vem. Então a gente já tem uma lista legal de espera. Quem quiser concorrer a essa, essas vagas, só está ali e participar. Trades objetivos, trades conforme a gente vai fazendo aí, tá? Leitura para um dia que nem hoje aí você dá conta de fazer esses trades legais, tá? interessante aprender interessante entender né hoje desde o começo do dia aqui a gente tinha compras a partir desse ponto aqui tá só falávamos de compras podia até fazer venda alguma coisa aqui mas é compra veio compra veio compra rompeu compra tá? aí a gente faz alvo faz a parcial dele se voltou compra tá no topo compra nada de vender, tá? Então ele seguiu a tendência de alta e a gente foi embora com o preço e foi tudo legal aqui, deu nossos alvos, tá? Logo no começo aqui a gente tinha um alvo aqui que ele deu o nosso alvo, ele deu o nosso alvo aqui, ó. Ele deu nosso alvo e fez um par, é, e a gente fez uma venda aqui, ó. Tá? Deu o nosso alvo aqui e a gente fez uma venda em cima dele. Dava para fazer também pullback. Mas interessante aqui, ó, para quem fez o day trade, a gente deixou um stop aqui, ó. A gente deu entrada aqui, rompeu esse topo aqui, foi embora com o preço, fez o parcial aqui, trouxe o stop aqui, acabou, só deixar o preço andar. Quem entrou aí nesse trade no day trade, né? No, é, a gente observar o day trade, deu, andou o preço, andou 1.500 pontos, 1.580, finalizou com 1.300 pontos. É demorado, mas ele foi lá e, e aí a gente chegou num ponto de uma resistência forte lá. Mas foi bem legal, bastante gente mandando os resultados aí. É isso aí, pessoal. Vamos, vamos firme aí que fica legal, tá? Aqui agora, o que a gente tem amanhã para esse mercado aqui? Esse mercado aqui é o seguinte. A gente tem um suporte aqui nessa região, tá? Temos um suporte nessa região. Ele pode vir aqui, ó, trabalhar um pouco aqui, ó. Trabalhar um pouco mais aqui, tá? Vim buscar esse ponto, tá? Voltar a trabalhar nessa região aqui. Cair aqui nesse ponto, algo nesse sentido. Tá? Ele pode fazer isso aqui, voltar nesse ponto aqui e voltar a buscar uma alta aqui. Aí tá? a gente vai com ele. Tá? Vamos aguardar um movimento parecido com esse aqui. tá? Se ele abrir aqui também, abrir já rompendo aqui forte aqui. Pode ser que ele venha forte aqui. Ele pode segurar aqui, tá? segurar aqui e cair aqui né? também. Pode fazer isso aqui. Ou seguir da sequência dele. tá A sequência dele. Basicamente isso aí que a gente vai estar tá atento. É, outra coisa aqui: é, também ele pode fazer aqui, né? A gente não pode descartar, ele chegar aqui, testar aqui, vir aqui nesse meio, aí, tá? em fazer o pullback aqui, ficar trabalhando aqui nessa região e, e terminar um dia assim, né fazendo um movimento nesse sentido aqui. Ó. Tá bom, pessoal? É isso aí para índice vamos dar uma olhada no dólar no dólar aqui a gente trabalhou com ele fácil aqui né hoje foi legal tá hoje foi bem legal aí a gente pegou essa esse trade aqui ó esse, esse trade aqui logo na abertura aqui esse, esse tradezinho aqui que ele entr, ele deu essa porrada de alta tá esse trade que ele fez um deu aquela o pessoal fala uns fala que é martelo outros estrela cadente tá todo mundo se confunde nisso aí resumindo isso aqui ele engatilhou ali pra gente, tá? Eu já mostrei para vocês aqui, ó. Você já entra vendido, parcial, stop atrás. Rompeu o fundo aqui, primeiro alvo, rompeu linha de tendência, só ir com ele, tá? Só ir com ele. Aí você você tem um, um range aqui, tá? Você tem um range aqui, que ele nem voltou a fazer pullback. E a gente tinha um alvo nessa região aqui, tá? Ele, ele não chegou no alvo que a gente queria. Tá, ele não chegou nesse alvo que a gente queria. A gente queria um alvo aqui em cima do do gatilho. Né? Ele fez um alvo, mas não fez o, não veio buscar o, o, o nosso gatilho principal. E ficou lateralizando o resto da tarde. Aqui quando ele chegou aqui, eu já falei, ah, morreu o mercado. Toma cuidado para entrar nesse mercado aqui do dólar. tá? Então ele já deu o que tinha que dar. Deu a nossa compra, deu a nossa vendona e aí já não tinha mais o que o que mexer. A galera de membros acompanhou com a gente hoje também. Obrigado aí por participarem, membros. A galera pegou 28 pontos aqui no começo, né? Até esse ponto aqui já bateram meta. Quem segurou um pouco mais aí, conseguiu fazer 50 pontos. Se não, você vai fazendo fracionado. A gente vai botando o pessoal aqui, ó: um ponto de 10 pontos, um trade aqui de, de mais 12, e depois um rompimento aqui de 5, e mais um rompimento aqui parcial de 10 para bater mais é, 7 pontos depois. Aí tá, depois a gente vê que o preço está lateralizando. Podendo né, é, continuar um pouquinho, ou ele voltar, né, se ele rompe, aí voltando, fazendo pullback. Tá? Não aconteceu, ficou de lado. E para amanhã, para esse dólar aqui, o que, que a gente tem? Para amanhã, é a seguinte situação aqui nesse dólar: o tá? preço pode romper esse ponto aqui, trabalhar aqui nesse ponto, vir nesse ponto aqui e voltar a trabalhar essa região. Tá? Se ele ultrapassar essa região aqui. Se ele ultrapassar essa região, a gente pode vir buscar esse fundo aqui novamente e seguir com ele. Se ele não passar desse ponto, a gente trabalha dentro desse gatilho. A hora que ele testar aqui, trabalha dentro desse gatilho aqui, podendo voltar aqui, tá? e vir buscar esse ponto. Isso se ele abrir já rompendo para baixo. Tá? Então ele tem a possibilidade de abrir, rompendo, buscar esse ponto. Ou ele testar para um lado, buscar para outro, outro lado aqui. A mesma coisa pode acontecer aqui. Abrir para esse lado, buscar esse ponto. Se ele romper esse fundo, a gente tem que seguir a sequência com ele. Tá? Mais ou menos isso aí que a gente tem para o preço. Atenção também ao rompimento deste ponto. Tá? Mas vai estar tá legal aqui, do jeito que a gente está vendo. Apesar dele estar tá no meio, indefinido ali, vai estar tá legal para a gente seguir ele aí. Tá? Com essa possibilidade dele puxar e voltar a trabalhar aqui, a gente consegue fazer um trade legal aqui nessa região. Tá? Se abrir assim, bem definido, se não. Onde ele abrir, a gente tira o nosso aí, tá bom? Então é isso aí, pessoal. Pessoal, muita gente perguntando do presencial. Muita gente perguntando aí da, de como vai fazer. Então, tranquilo, a galera já tá reservando hotel, já tá fazendo tudo. tô conversando com os, com os outros calpas, a galera que já vem. A galera que já é de já é conhecida aí da, da galera aí, todo mundo. Vai estar... Vai tá, é a oportunidade de estar tá encontrando. Porque parece que aí. Tá vindo uma terceira onda aí, né? Já acontece primeiro lá na China e aí depois vem para o Brasil, né? Então vamos aproveitar que tá tendo essa pausa aí, né? Galera vacinada e tudo mais para a gente conseguir fazer mais um aí, tá bom? Pode ser o último do ano, tá? Então vamos, vamos aproveitar isso aí. Vocês pediram, então vou meter ficha aí, tá pessoal? Ó, trades pontuais, trades estratégicos definido, gerenciamento no ponto, objetivo. Tá? É para chegar e aprender a operar, tá bom? Tamo junto, um abraço, segue a semana top aí, uma excelente semana para todo mundo, vamos para cima. Quem quiser entrar no EAD, www.shaketradesoficial.com.br, tá bom? Já estou aumentando as vagas também, tá? Quem não conseguiu entrar de hoje para amanhã, já estou aumentando as vagas. E quem tiver conta aí, aí abre conta aí no Forex, os links estão aí. Quem já tiver conta e estiver no EADB3, é, já agora o mês que vem já logo na virada aí com a conta aberta da, do Forex você pode participar gratuitamente do EAD Forex tá então acelera o processo aí se quiser participar lá também tá só entrar no EAD 3 você automaticamente já ganha o Forex no mês que vem na virada do mês aí tamo junto abraço e até a próxima pessoal valeu